Oi, meus lindos! Vamos continuar agora a nossa viagem através do maravilhoso Vietnã, que eu interrompi tão rudemente para postar um vídeo de capoeira em Hamburgo, que eu achei tão interessante para vocês. Um beijão da vossa Belite. Fiquem no canal e espero que gostem do vídeo no maravilhoso, longínquo Vietnã. Beijão para vocês, obrigado por assistirem. Então vamos para os Medal Mountains. I'm a big, big girl in a big, big world. Bom, estamos aqui nas Marble Mountains em Da Nang. Nós ouvimos coisas maravilhosas sobre isso. Quer dizer, há aqui grutas maravilhosas, templos maravilhosos, pagodes, imensa coisa para ver. É uma pena que o local está completamente comercializado, mas Vietnã é tão bonito que era quase impossível que os turistas não tomassem conta disso. Marble Mountains significa montanhas de mármore, porque são minas de mármore e de jade. Todas estas esculturas são feitas das pedras que são extraídas aqui. Isto forma naturalmente uma das grandes riquezas do Vietnã, já que jade é uma pedra semi-preciosa e são as maiores minas do mundo. Naturalmente, o local está cheio de turistas e é aqui onde são compradas o maior número de esculturas também do mundo, dessas pedras semi-preciosas. Estas esculturas são uma coisa fantástica, eu adorava ter uma destas, só que não sei como é que é transportar 5 toneladas. Se alguém tiver uma ideia, escreva nos comentários. É um local, infelizmente, extremamente comercializado. Extremamente, mesmo extremo. Bem, agora vamos subir uma escada de milhares de metros porque nos decidimos a não tomar o elevador porque havia uma bicha de 5 km. Iria durar até hoje à noite. Agora vamos entrar numa das famosas grutas das Marble Mountains, que é o a gruta de Dong Thang. Noch nie so was Beeindruckendes gesehen. Also ich bin absolut überwältigt.
bestimmt was recht. Wo ist der süße Hund? Bom, gente, isto é uma montanha muito alta, muito quente. Eu tive que prender meus cabelos, não estava mais aguentando. E é o lugar mais deslumbrante que eu jamais vi. E vale a pena, se vier alguma vez no Vietnã, que é uma das terras mais lindas que eu já vi, não esqueça de visitar esta maravilha em Da Nang, no centro do Vietnã. Da Nang é a terceira maior cidade do Vietnã, ou seja, você vai lembrar disso de qualquer forma. E obrigado por ter estado aqui. Se inscreva no canal, dê o seu like e até muito breve. Vou já dar um beijo para vocês e me despedir. Estas foram as Marble Mountains em Da Nang, no Vietnã. A entrada custa 40 mil Viet Dongs, que são 2 euros, mais ou menos 8 reais.
E isto é maravilhoso, é o local mais deslumbrante que eu já vi. Não percam, se vierem visitar o Vietnã. Um beijão para vocês, obrigado por assistirem.